pegar um calor absurdo. E 140 quilômetros. Acho que é agora que a prova começa. E esse calor aí vai dar um gosto mais da brutalidade. Termina a prova e ser uma finish. Vamos que vamos. Para chegar nas montanhas vai doer. Vamos pegar um sol quente, previsão de dia bastante quente. Muitos vão sofrer porque vão pegar os trechos de subida também. Mas a hora que conseguirem chegar em Guaratinga, aí se nascer aqui tem que ser. A segunda mais longa, são 130 quilômetros. Começo de estradão até o quilômetro 9. Aí eles vão entrar numa reserva que tem um bom trecho de Mata Atlântica, são 6 km só de single track, um trecho muito bonito conhecido por Avatar. Bastante quente, mas a boa notícia é que a gente tá chegando. Eu! Boa, energia pura, bom demais, velho. Vale a pena, tira um ano para fazer sua preparação aí e venha sofrer com a gente aqui, fechou? Já vão ter acumulado 100 km, é que também começam as subidas da etapa. Tem três serras entre os 100 e os 130 que vai judiar bastante da perna dos atletas.